Olá, você já sabe, mas não custa lembrar. Nós sempre iniciamos os nossos eventos com essa frase. Você já sabe, mas não custa lembrar. Porque enquanto nós estivermos percebendo, verificando, compartilhando de um óbito sequer, por conta da Covid, nós estaremos aqui dando o nosso recado. Então você já sabe, mas não custa lembrar. Cuidados indispensáveis: o uso da máscara, do álcool em gel e o distanciamento social. Continue fazendo a sua parte, porque nós ainda estamos em pandemia. Boa tarde. A Bravo, concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus para o estado da Bahia e Minas Gerais, o consórcio Bravo e a Mage, administradora de consórcios, agradecem àqueles que acompanham e prestigiam este evento através do nosso site, nossas páginas nas redes sociais, Facebook e Instagram. Eu sou o José Bittencourt e tenho mais uma vez a missão, a responsabilidade de apresentar este evento, compartilhada com o time da administradora, que hoje está escalado assim: Michele, responsável pela organização do evento, Gabriel e a Andressa, operando o sistema, Rodrigo, da tecnologia da informação, a postos para qualquer eventualidade, e aqui do meu lado, a Bianca, que vai nos ajudar a eleger as duas cotas contempladas nos dois grupos hoje, nas duas assembleias de hoje, dos dois grupos de exclusividade da Bravo Caminhões, através do sorteio, que é por onde sempre nós iniciamos os nossos eventos. Perfeito, Bianca? Prontinha? Então vamos em seguida, a gente já volta para você aqui, tá? Bom, então eu tenho essa responsabilidade, compartilhando toda essa responsabilidade com o time da administradora, já nominamos, e que se concentra nas assembleias, os grupos 733 e 742, ambos de exclusividade da Bravo Caminhões, concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus, do consórcio Bravo e administrados pela Mage, administradora de consórcios, e compostos, os dois grupos, por produtos, por créditos relativos aos caminhões e ônibus fabricados pela Volkswagen e comercializados por essa importante concessionária da rede Volkswagen Caminhões e Ônibus, que é a Bravo. Iniciando e dando sequência aos trabalhos desse evento, o grupo 733, que é por onde nós vamos começar, por ser o mais antigo, realiza hoje é dia 5 do mês de julho. São 15 horas e 5 minutos do dia 5 de julho. Já estamos no segundo semestre, né? A gente já começa a enxergar o final do ano. Temos 6 meses pela frente, mas passa tão depressa e a gente tem que fazer as coisas com agilidade, portanto, né? Inclusive reforçar e fortalecer bastante o grupo 742, que ainda tem algumas cotas, alguns negócios para serem realizados. Daqui a pouquinho a gente fala. Mas o fato é que nós já estamos no segundo semestre do ano, já começamos a enxergar o final do ano, lá em dezembro já começa a despontar no horizonte e a gente vai embora, vivendo sempre, né? Com muita alegria, como tem que ser. Né? Bom, o grupo 736 realiza hoje a sua 23ª Assembleia, é por onde nós vamos começar, promovendo a contemplação de dois consorciados, como prevê o aditamento contratual desse grupo e que estabelece as suas características de contemplação, selando, consolidando o compromisso do consórcio Bravo com os consorciados desse grupo. Muito bem. Uma contemplação pelo sorteio e uma contemplação pelo lance livre, é o que vai acontecer em seguida. Para registro, esta assembleia está sendo realizada na sede da Mage, administradora de consórcios, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, cidade de Itu, interior do estado de São Paulo, e transmitida pelo nosso site www.consorciomage.com.br, Facebook e Instagram. A geração dessas imagens é de responsabilidade da Paralelo Multimédia. Juca, Gabriel e Cris, que estão aqui à minha direita, prontinhos aí. Aquelas já estão operando, já. As imagens já estão no ar, atingindo todo o Brasil. Nós estamos ao vivo para todo o Brasil e certamente atingindo com mais amplitude todas as unidades de negócios da Bravo Caminhões, concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus. Estamos prontos? Então nós vamos para a Assembleia. Posição do grupo 733 para esta Assembleia. O globo aqui ao meu lado está perfeitamente identificado e ele abriga 121 bolinhas, cada uma delas identificada com a cota daquele consorciado apto para participar da Assembleia de hoje. Ainda não contemplado e com seus investimentos em dia. Grupo 733, 23ª Assembleia.
240 participantes, é o número máximo. 206 negócios já realizados no grupo. Nós temos 206 consorciados ativos no grupo, participando da Assembleia, esses 121 consorciados que falei há pouco. As bolinhas, com o número da cota de cada um desses 121 consorciados, estão identificados com o número da cota de cada um desses consorciados, e é por ali, por esse globo, que nós vamos começar e iniciar a nossa Assembleia. Logo em seguida, nós estaremos projetando no telão, na tela, melhor dizendo, nas telinhas, na nossa tela, nosso retorno aqui, uma contemplação pelo lance livre, e nós tivemos poucas ofertas de lance livre. Foram 3 ofertas de lance livre. E o maior deles, percentualmente falando, será o contemplado nessa tarde, 23ª Assembleia do Grupo 733. Nós já estamos, inclusive, chegando... Próxima Assembleia do Grupo 733 vai ser uma Assembleia Especial. Serão 8 contemplações. É uma Assembleia Especial para 8 contemplações. Grupo 733. E que vai encerrar um ciclo de grandes atividades do grupo. O grupo dali para frente seguirá muito bem posicionado financeiramente falando, e entregando contemplações em cada Assembleia, com créditos em cada Assembleia, contemplando consorciados em cada Assembleia, a partir da 25ª Assembleia. Perfeito? Vamos embora então. Bianca, é com você, identificando a cota contemplada pela modalidade de sorteio. Grupo 733, exclusivo da Bravo Caminhões, importante concessionária, Volkswagen, caminhões e ônibus, com atividades fortíssimas no estado da Bahia e também na Zona da Mata do estado de Minas Gerais. Bora? Muito bem, nas mãos da Bianca, a cota contemplada pelo sorteio, que é a cota 198, cota 198, 23ª Assembleia do Grupo 733, grupo exclusivo da Bravo Caminhões. Cota 198, Bravo Caminhões. Esse negócio foi realizado pela unidade de negócio, que é a matriz, a Bravo Salvador de Caminhões. Transportadora Renner acaba de ser contemplada, Transportadora Renner Limitada acaba de ser contemplada nesta Assembleia, 23ª do Grupo 733. Parabéns ao pessoal da Transportadora Renner, contemplada pelo sorteio. Segunda contemplação, lance livre, 3 ofertas para uma contemplação. Na tela, lance vencedor, percentualmente falando, é a cota de número 192, com 45,1000%, Bravo Caminhões, também de Salvador. As duas contemplações ficam nesta edição, nesta Assembleia, para a unidade de negócios da Bravo Caminhões de Salvador, que é a sua matriz também, a Galog Logística Limitada. Parabéns ao pessoal da Galog Logística Limitada pela contemplação, lance vencedor nesta Assembleia. Duas contemplações, nós estamos disponibilizando aos dois consorciados contemplados nesta tarde de inverno já, embora esteja um pouquinho calor aqui em Itu, tarde de inverno, uma tarde ensolarada, uma tarde alegre, aqui no nosso ambiente é sempre alegre, porque nós estamos fazendo a nossa parte, que é gerir bem os interesses e valores em nós depositados pelos nossos consorciados, contemplando. E o total de contemplações hoje fica em R$ 883.728,00, a custo baixo, e que serão transformados nos caminhões ou ônibus Volkswagen, comercializados pela Bravo Caminhões. Parabéns aos dois consorciados contemplados. Perfeito? Primeira Assembleia já realizada, 23ª Assembleia do Grupo 733, duas contemplações. Um vídeo para a gente e para outra Assembleia logo em seguida, um vídeo de transição entre uma Assembleia e outra. Muito bem. Sexta Assembleia do Grupo 742, exclusivo da Bravo Caminhões. O Grupo 742, ele conclui hoje a sua sexta Assembleia, reunindo algumas características especiais. O grupo 736, que realizamos a 23ª há pouco, ele não está sendo mais trabalhado. O trabalho todo do time de vendas, da força de vendas da Bravo Caminhões, se volta para o grupo 742, que ainda tem alguns negócios para serem realizados, né? Os destaques do grupo 742,
mais uma vez, é exclusiva da Brava Caminhões. 600 participantes, 600 produtos, Volkswagen, caminhões e ônibus, caminhões e ônibus negociados nesse grupo. É exclusiva da Brava Caminhões. Prazo, na sua origem, 120 meses. Quando começou a operar, estava em 120 meses. Um pouquinho mais reduzido, já que nós estamos na sexta assembleia, mas que ainda oferece uma parcela interessantíssima. Mesmo assim, entendendo que o prazo oferece uma parcela muito interessante, tem mais interessante ainda a parcela reduzida, que é uma alternativa que nós estamos oferecendo no grupo 742, exclusivo da Brava Caminhões, para os seus clientes, investir pequenos valores no início das suas atividades, e isso vai até um determinado ponto. Para saber mais detalhes, é preciso conversar com o time de vendas da Brava Caminhões ou com o nosso time de especialistas em consórcio que estão à disposição da Brava Caminhões e dos senhores clientes. Prazo de até 120 meses, alternativa de parcela reduzida. Na sua origem, os créditos giravam em torno de R$ 229.150 até R$ 409.999, oferecendo uma gama extensa, ampla, de produtos de caminhões e ônibus, né, para os clientes que desejarem ingressar neste grupo. E as contemplações pelo sorteio e lance livre, sempre respeitando o fundo comum, que é o saldo que o grupo reúne para uma assembleia. Esses são somente alguns, né, dos destaques do grupo 742, exclusivo da Brava Caminhões. Bom, está tudo pronto, tudo resolvido, nós já falamos o que tínhamos que falar a respeito do grupo 742, que tem realmente oportunidade de negócio, então nós vamos falar, dar um repórter, uma posição do grupo 742. Sexta assembleia, 600 participantes, 144 consorciados ativos do grupo, participaram da assembleia, 103 consorciados. Portanto, no globo um pouco mais distante do local que eu me encontro, nós temos reunidas ali, acondicionadas no globo, 103 bolinhas, cada uma delas representando a cota daquele consorciado, apto para a assembleia de hoje. Dali, nós identificaremos uma cota contemplada pelo sorteio. Em seguida, nós estaremos anunciando a cota contemplada pelo lance livre, três ofertas de lances livres, uma delas será contemplada exatamente aquela de maior percentual oferecido. Combinados? Bianca, então vamos embora para a assembleia? Nas mãos da Bianca, a cota de número 87. Cota 87, um zoom. Cota 87, 87. Cota 87. Brava Caminhões de Itabuna, Bahia. E a gente contempla, sexta assembleia do grupo 742, a Comercial de Madeira Belém. Comercial de Madeira Belém acaba de ser contemplada nesta assembleia. Cota 0087, Brava Caminhões de Itabuna. Através da modalidade de sorteio. Combinado? Parabéns ao pessoal contemplado neste instante, a cota contemplada neste momento. É transportadora Belém, né? É isso? Belém, Madeira, é isso? Parabéns aí, né? Parabéns mesmo pela contemplação. Muito bem. Imediatamente vamos anunciar a cota contemplada pelo lance livre, três ofertas, maior lance oferecido, na tela. Cota número 054-0054, com 48,200%, negócio realizado pela Brava Caminhões, também de Itabuna, na Bahia, Janilson Dias Mascarenhas. Janilson, parabéns pela sua contemplação, o seu lance foi o vencedor, foi o maior lance oferecido para esta assembleia, uma contemplação, parabéns então, portanto, pela sua contemplação na sexta assembleia do grupo 742. Parabéns aos dois consorciados contemplados nessa assembleia, não é isso? Muito bem. Para os dois consorciados, nós estamos disponibilizando, o grupo 742 está disponibilizando R$ 639.149 a custo baixo e que vão se transformar em caminhões ou ônibus da marca Volkswagen e que são comercializados pela Brava Caminhões, essa grande concessionária da rede de concessionárias da Volkswagen, caminhões e ônibus. Dessa forma, nós estamos concluindo os trabalhos da 23ª Assembleia do Grupo 733 e da 6ª Assembleia do Grupo 742, ambos de exclusividade da Brava Caminhões, sob a administração da MAGE, administradora de consórcios. Mais uma vez, abraço forte e parabéns aos dois consorciados contemplados neste evento. Próximas assembleias desses grupos, dia 2 de agosto, estaremos novamente reunidos aqui, interagindo e contemplando
mais consorciados, tendo em vista que o Grupo 733, falamos há pouco, ele tem, é um evento muito especial e que encerra um ciclo de atividades muito importante do Grupo 733. Portanto, o nosso próximo encontro já está marcado para o dia 2 de agosto, daqui a um mês aproximadamente. Aquele nosso recadinho para você que prestigiou o nosso evento, mas não faz parte ainda dos nossos grupos de consórcio, que é da Bravo Caminhões, negociados pela Bravo Consórcio e administrado pela Mage Administradora de Consórcio, e que ainda não descobriu as vantagens, todas as particularidades do grupo 742, que oferece para compra inteligente e planejada de um caminhão ou ônibus Volkswagen, com um custo final mais baixo e econômico, com baixo valor de investimento. Grupo 742 tem um dispositivo que lhe oferece como alternativa uma parcela reduzida. Procure a concessionária Bravo da sua região ou fale então com o consultor de negócio que o atende. Você está aí tomando um cafezinho com você, conversando, levando boas oportunidades de negócio. A força de vendas da Bravo, juntamente com o nosso time de especialistas em consórcios, estão amplamente capacitados para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender a sua necessidade. Você pode se conectar no site, você pode entrar no site da Bravo Caminhões, está aí na sua tela, www.bravocm.com.br. Esse é o site da Bravo Caminhões. Consórcio Bravo, você vai acessar o site, vai encontrar todas as ofertas do Grupo 742, tudo que tem de melhor para lhe oferecer e tudo mais. Mas o gostoso mesmo é conversar, acertar, avaliar, fazer uma entrevista com a gente, com o nosso time e negociar, perfeito? Nós vamos disponibilizar para você uma outra alternativa para você entrar em contato com a gente. Aqui na nossa administradora, nós temos até um QR Code também aí da Bravo Caminhões. Clicando ali, você já estará com eles. Nós temos uma área aqui na nossa empresa, chama-se Central de Vendas. A Bianca, inclusive, que nos ajudou aqui a identificar as cotas contempladas pelo sorteio nas duas assembleias, ela é uma das integrantes de uma equipe que é comandada pela Beth, que é a líder da área. E essa equipe, ela está sempre à sua disposição para dar os primeiros passos com você, encaminhar você para o nosso sistema de consórcio. Fica aí então o registro 0800 042 0017, vou repetir, 0800 042 0017. WhatsApp 11, mas mais pausadamente, 11 9 8112 1488. 11 9 8112 1488. Ou ainda o nosso e-mail relacionamento@admconsorcio.com.br. Se você entrar em contato conosco, nós daremos os primeiros passos com você e encaminharemos você para a Bravo Caminhões, para o time de especialistas em consórcio que apoia a força de vendas da Bravo nesse negócio de vender produtos, de negociar negócios, para negociar produtos, caminhões e ônibus, através de um sistema inteligente, que é o sistema de consórcio da Bravo Caminhões, administrado pela Mage, administradora de consórcio, e que promove a compra programada, planejada, inteligente, com baixo valor de investimento, para você chegar nos caminhões ou ônibus que desejam, que precisam, na verdade, você, né? Nós iremos até você, a gente agenda uma visita, a gente conversa aqui, agenda uma visita, nós providenciaremos o contato de um especialista do Consórcio Bravo para mais detalhes sobre o sistema de consórcio da Bravo Caminhões e do Grupo 742, detalhando o Grupo 742, que é exclusivo, como é o 733, da Bravo Caminhões para o cliente dessa importante concessionária da rede Volkswagen Caminhões e Ônibus. E tudo de especial que esse grupo tem para lhe dar. Combinado? Baixo valor de investimento. Valor de investimento é imbatível o que nós temos para te oferecer. Você não pode perder essa oportunidade. Fala com a gente, entre em contato, que nós temos certeza que a gente vai negociar. Participe, adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos, desse grupo tão especial, especialmente o Grupo 742, realmente é um grupo especial, porque Consórcio Bravo é o seu melhor caminho. Muito obrigado, tenham todos um bom final de tarde, uma ótima noite. Cuide-se, seguindo sempre as recomendações das autoridades da saúde,
embora flexibilizadas. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. Até o próximo encontro, no dia 2, nosso próximo encontro, dia 2 de agosto. Estaremos juntos novamente aqui para mais um evento, conversando mais um pouco com todos vocês, interagindo um pouco mais. Fiquem todos com Deus, abraço forte e até lá. Olá, que Botini! Eu tenho uma pergunta. O que falta para você trocar de caminhão? Planos sem juros, sem entrada, com prazo longo para pagar ou com parcelas pequenas? Eu, Botini, trago boas notícias! O seu problema está resolvido! Os planos do consórcio Bravo possuem todos esses benefícios. É sério, Botini? Claro que é! E ainda tem mais! No grupo 742, você ainda tem a opção de pagar metade de até 36 parcelas. É isso mesmo, metade! Eu, Botini, recomendo! Não perca essa oportunidade! Vem agora mesmo para o Consórcio Bravo! Acesse o site que está na tela e saiba tudo!